Cavalheiros, aqui é o Mendigo, a gente está jogando Infernax, a gente acaba de zerar o jogo no final bom, só que não é o final melhor, né? Então a gente vai continuar, né? Porque ainda tem umas coisinhas pra fazer, e acho que isso que a gente vai fazer agora. É um pouquinho vai dar um pouquinho de trabalho, é o mais difícil que tem que fazer do jogo, você tem que fazer todas as quests, tem que resultar num resultado bom, né? E faltam poucas quests, a gente já fez quase tudo que dá pra fazer de bem no jogo, mas ainda tá faltando uma coisinha ou outra. Acho que só faltou essas quests bem daqui. Vamos lá. Eu já vim falar com essa moça, eu tinha salvo ela do esqueleto. Obrigado, senhor. Acho que já foi, né? Vem pra cá. E rapidinho, só pra eu ver uma coisa bem aqui. Cadê? Cadê o controle da TV? Porque... Droga, velho. Se não tiver gravando, eu fico como? Esse vídeo vai ficar muito grande, me desculpem o pequeno erro de gravação. Pronto, tá gravando, vai ser um vídeo muito grande. É que eu só tenho uma televisão, aí eu gravo e né? Explicar o setup, não que a gente tá jogando Infernax, a gente não está explicando os termos técnicos nem os... Ih, vamos lá, voltar aqui, me desculpa, pausa, só vamos. Aqui, assim, aqui mesmo. Vamos lá. Meu senhor, eu acredito que o culto está planejando destruir nossa relíquia sagrada. Temos que atacarão quando o sol nascer, pois é muito lotado durante a noite. Teria como ajudar? Sim, é lógico. Vá para o mausoleu ao meio-dia. Então você pode nos ajudar a defender a relíquia. Somos tão poucos. O pobrezinho da cidade, né? Essa cidade é muito lascada, velho. Os caras têm bem pouquinho guarda para salvar dos monstros. Os monstros atacam durante a noite. Eles têm só... Tem todo mundo que dorme na igreja de noite, porque tem uma relíquia lá, né? Que protege todo mundo. E os caras estão... Os cultistas ciganos estão atrás de destruir ela. Aí mesmo. Sim, você lembra que a gente ganhou o códigozinho do jetpack no outro vídeo, né? Eu mostrei como é que faz aí. Aí ativado. Usar na emergência. Faz aqui, padre! Fuja o mais rápido! Os cultistas planejam atacar a relíquia! Parece aquele capítulo pica-pau. Vovozinha, vá fugindo que os Yanks vem vindo! Mas senhor, eu preciso ficar para... Você está em perigo! Fuja! Eita porra! Mataram o cara. É o capanga. Quem lembra do capanga? Fácil demais. É o capanga do prefeito, cara. Ó. Acho que aquele que ele tinha na mão que eu achava que era um PSP, de repente era uma espada, né? Assim que a relíquia desaparecer, nossos planos poderão proceder sem obstáculos. Ei, espere, com razão da presença dele aqui. Não importa. Não fui nele. Não fui ninguém, rapaz. Nem chega perto aqui. Eu só não ativo o jubileu, porque eu vou ativar. Toma aí. É jubileu e magia. Yeah! Já era. Pronto. Proteja a relíquia. Pô, mandaram três caras só. Ah, também só tem um padre. Se não fosse eu aí, o negócio tava ruim. Informar o sargento da garnição. Prefeitura? Não, o negócio é aqui, doidão. Prefeitura ali, mas aqui é outra coisa. Vamos lá. O quê? O capanga do prefeito matou um padre? Venha, senhor Igor. Qual tal? Qual tal fazer uma visita ao nosso prefeito? Qual tal? Bora lá. Vamos pra prefeitura agora que o prefeito tá aqui de zoeira. Confrontar o prefeito. Eita, ele matou os caras que vieram reclamar aí. Parado aí! Pega! Eles estão vindo atrás de mim! Ajude aqui, por favor, me proteja! Ele era um cigano disfarçado, um cultista. Não deu. Atrás, otário. Né? Você não tem para onde ir, Edgar. Guardas, prendam este homem. Vai pra forca. Edgar, prefeito de Catsky, você é acusado de conspiração contra seu próprio vilarejo, resultando na morte de um padre e uma tentativa de assassinato do Duque de Upel. E finalmente pelos assassinados hediondos a sangue frio de Timothy e Joan. E Catsky... Você será condenado à morte por enforcamento. Alguma última palavra?
Unigugo, por favor, não, tenha piedade. Eu não vou fazer de novo, vai mesmo não. Carrasco, prossiga. Você não vai fazer mais nada a ninguém, seu lixo. Vai pra Furica. A justiça foi feita. Obrigado por toda a ajuda, meu senhor. As coisas acabaram sendo mais terríveis do que o esperado. Falta aqui uma questzinha. Dinheiro também, mas nem podem. Ouvi relatos de que Sir Tancred pediu ajuda a mercenários. Você poderia pedir a ele para enviar tropas adicionais? Sim. Obrigado, meu senhor. Peça a eles que tenham pressa. Eles foram vistos pela última vez a leste de Darsov. Vamos lá para Darsov. Não tem nem mana pra ir. O cara tá enforcado aí. Otário. Otário. Volta aqui. Pode que você venha e os corvos estão comendo o corpo dele. Vem, sai daí. Sai mesmo. O que é que dá você fazer o mal, a algazarra? Aí você fica na. Você fica de picaretagem e peripécias. O povo não aguenta tu. Porca pro prefeito, isso mesmo. Para dar sol. E de tropas adicionais para ajudar o povo lá, né? É guerra! Escutista safado esperando no matinho. Olha, velho, arranjaram um cãozão. Aprenderam a chamar os cão e controlar direitinho. Tô chamando aí um cãozão. Você luta muito bem, meu senhor. Os bardos contaram sobre essa nossa vitória de hoje. O povo de Kaskai precisa da mão de mão de obra. Como é que perdemos em batalha, só podemos reforçar uma cidade. Aconselho que enviemos nossas tropas a Darsov, pois estão esperando um ataque. Os cultistas estão perto de atacar a nossa cidade, né? Essa cidade principal. Darsov, mas faremos o que você achar melhor. Agora é o seguinte, né? Eu acho que o bem maior que você pode fazer. É reforçar aquela cidade de lascado lá de cima que a gente acaba de voltar de lá. Porque, né? Os caras são atacados toda noite. A gente vai ser atacado só uma vez e, né? Eu vou estar aqui pra ajudar. Vamos mandar reforço pra lá, cara. Os pobres sobem lá todo dia. Vamos reunir nossas tropas e enviá-las a Kaskai conforme comandou, meu senhor. Por sorte, nossas tropas ainda só serão suficientes. Pode confiar, estarei lá. Isso aí mesmo. Os caras vêm atacar só tem maceta pro cão. Vamos lá para dar as boas novas para o povo de Kaskai. Já chegou todo mundo aqui, olha lá, tá vendo essas bandeiras? Já tá todo mundo aqui. Tá de boa, cheio de guarda aí. Coisa bonita, mas tem que avisar o cara lá ainda. Tudo reforçado, acho que cão não vai ser mais um problema. Olha lá, o cara tá de cavalo aí. Macetar cães. Quando chegar de noite. Ei, psh, psh. Comendo o cadáver do cara, velho. Finalmente temos mão de obra suficiente para proteger Kaskai. Ok, missão cumprida. Pronto, agora eu imagino que toda missão do bem a gente fez, né? Não tem mais nada para fazer. Se tiver, eu esqueci. Se eu esqueci, lascou. E só temos uma coisa agora pra fazer. Vamos voltar pra primeira cidade, né? Se eu tiver feito todo o bem possível, aí vai ter uma quest nova pra fazer aqui. Caso contrário, eu não vou lembrar onde é e lascou. Faltando bem pouquinho de experiência para pegar a mana final também, né? Aí deu certo.
fizemos tudo bem. O que foi isso? É aquele ataque aqui dos cultistas que tava para acontecer. Senhor da Sova está sob ataque! Como esperado, senhor Igor, vamos para a muralha! Guerra! O cara jogando machado e espadinha e isso aí mesmo. Lá vem ele, se esta batalha será difícil. Mas mantenham-se forte, hoje não é dia em que cairemos. Vai em frente, senhor Igor, mostra a eles a força do povo de Darsov. Se você tiver escolhido reforçar essa cidade, essa luta fica bem um pouco mais fácil, né? Mas os pobrezinhos lá sofrem todo dia, aqui nós resolvemos assim, ó. Mas a gente chega até ser apelação, né? Mas os inimigos estão chegando, protejam os portões! Outro capítulo de Pica-Pau. Fecha o portão! Levante o portão, baixe o portão. Eita, diabão! Fique alerta, mais inimigos estão chegando! Reagrupar! Ainda acertou o cara, mas o Noro tem cães voadores. Viu a magiazinha do Luffy que já acabou. Era pra eu ter ativado o escudo também. Cadê o escudo? Escudo, escudo. Boa. Lá vem eles de novo, preparem-se! É acertar! Opa, isso aí não acerta não! Consertaram a única fraqueza que o bicho tinha, velho! Ficou a cabeça exposta! Pra cá! Fechem os portões agora! Homem! Corre não, seus otários! Corram, seus cães covardes! Nos veremos novamente em breve! Parabéns pela grande vitória, meu senhor! Voltemos à guarnição para discutir nosso contra-ataque! Problema resolvido! Vamos lá, começar mais um. O final, o melhor final. Começa daqui, que toda quest do bem a gente já fez, então, né? Senhor Igor, ainda que me entristeça dizer, não acho que há salvação para estes hereges. Devemos atacar o esconderijo deles, jamais perderemos com você ao nosso lado. Preparado para a batalha, milord? Sim. Falta pegar mais nada, hein? Existem três esconderijos que devemos expurgar. Um na passagem Torran, outro no Monte Kestke e o último que fica no Pico de Galho. Os batedores nos dizem que devemos atacar nesta ordem para destruir completamente o culto. Nossos homens aguardam em torno. Dê o sinal quando estiver pronto para o ataque. Vamos indo para lá. Zeramos o jogo e ainda faltou um cavalo. A gente tem um jetpackzinho, mas não é pra ele girar, hein? É só pra dar uma voadinha. Opa, ganhamos aí nossa semana final. Estamos com tudo no máximo, mas não era pra ter feito isso. Porque, como eu falei, a dublagem não, a legenda em português tá com erro. Olha o jeito que fica ali, ó. Fica Maxim. Isso não é erro. Erro fica embaixo, porque o O tá lá embaixo, onde é pra tá o dinheiro, ó. Máximo, mas o, né? 1350 ó. Tá com erro, velho. Pô, velho, que sacanagem, velho. Ninguém pra consertar, meu velho. Bota máximo, já dá pra entender. Não precisava quebrar, velho. A gente tá indo pra passagem de torre, que fica bem ali. Eu vou cair pra cá, melhor que teleportar ali e subir, né? Ou não, é não, melhor teleportar. É mais rápido teleportar, bora lá. Está pronto, senhor!
Oh yeah. Quebra! Ataque! Agora! Eu quero. Os portões foram demolidos, matem os intrusos! Já sabia a senha daí? Dá pra entrar na surdina. Mata! Próximo esconderijo é no Monte Kestke. Me encontre lá. Vamos indo. Purificado. Está purificado aí, ó. Seus hereges do caralho. Tudo morto. Manda alguém pra essa porra aí. Monte Kestke. Fica para lá. Para riba. Vamos indo. Não quer ajudar não, cara. Me dê esse cavalo aí, na boa. Vou usar o bicho pra ficar andando da esquerda pra direita. Eu preciso andar o mapa todinho. Joguei muito massa, cara. Musiquinha massa, né? Historinha massa. Ainda não acabou não, mas já tô sentindo saudade. Tá com plataforma mais não, hein, ó. Dá pra matar com o jetpack, velho. O fogo do bicho até rebota, cara. Faltando matar, mas ainda serve. Ó lá, tamo no jeito. Deixar na magia aqui. Tá pronto, senhor. Só vamos. Yeah. Ataque. Quase que eu ia embora. Deixa os caras atacar só aquilo. Tô invocando um cão aí. Igor, você chegou atrasado. O ritual está concluído. O que você acha, mãe? Chama a sua mãe, aquela gorda, que se for ocorrer, que vai ser do tamanho do mundo aqui. De repente até a montanha cai. É um cão grande mesmo. Não é mãe dele não, mas é do grande. Mata. Tem chance nenhuma. Ah, porra. O Max só quis uma na cara. Se dá pra dialogar com esse herege. Próximo esconderijo é encadeando, me encontre lá. Vamos lá para Pico de Galho. Eu chego lá primeiro dessa vez, hein, seus otários. Partiu. Um lugarzinho fácil pra chegar lá, cara. Lá é meio chato. Acho que daqui fica de boa, né? É melhor do que ir lá pra cidade. Aí vai pela esquerda, depois sobe. É melhor vir pra cá e depois subir. Vai pra direita. É a mesma coisa. Porque aqui a gente vai voando. Ih! Parece um voozinho mais ligeiro, meu filho. Ah, tem aquele ataque lá, velho. Mas dá pra voar com ele não, hein. Dá uma acelerada no modo. A gente anda. Deixa a puleta no vento aí. Com esses lixos aí depois. Vamos acabar com um lixo maior, que é os ciganos. Os hereges, os cultistas. Está pronto, senhor? Sim. Quebra. Mostre-nos o caminho, senhor Igor. Gente, tá bem aí a porta. Só entrar, meu doidão. Confie não. Entra aí, os caras fecham a porta e me fodo só lá. Confie, rapaz. E mandado aqui os caras me ajudando desde que começou, hein? Como ovelhas para o matadouro, pontos extras para quem me trouxer a cabeça de Igor. Que isso, comédia? Você pode até tentar. Só que o Jubileu não deixa. Vai lá, Jubileu. Instala mais um cão. Um maior ainda. Ah, aquele chefe lá. Pô, isso aí vale mais nada, né? Uma hora dessa. Ah, já morreu. Nada. Acho que derrubamos todos. Ai. Espera ter alguém vivo ainda. Escute aqui, seu canalha. Diga-me onde está seu líder e talvez eu poupe sua vida. Ele tá no cemitério, Combleton. Não que você tenha alguma chance contra ele. É o que vamos ver. Bigodão massa, hein, meu doido. Dei valor. Vamos lá. Purifica esconderijo de Pico de Galho.
Agora temos que ir pra um lugar que a gente não sabe nem onde é. Porque, né, segredo, nunca passamos por lá. Vamos lá. Por sorte, eu já zerei algumas 10 mil vezes. Fica o mais perto de lá que fica, velho. Não tem nem perto lá. O lugarzinho longe é o Cajazeira do jogo. Escondido mesmo. Já sabe o que eu vou dizer. Quando é pra andar desse tanto aí, o cara precisa nem ser... Precisa ser nem a mãe de mal. Lá vem mendigo reclamar que não tem um cavalo no jogo. Mas caralho, podia não. É não, os cavalinhos aí, de esquerda e direita é demais. O cara anda feito um cavalo. Não tem logo um cavalo pra ajudar o cara, pô, né? A gente nunca passou por esse lugar, né, em toda a jornada que a gente viu. É um lugar do mapa que você só vai quando tiver todas as habilidades, então... Interessante que só vem agora, só tá aberto lá agora mesmo assim. Só abre lá agora, mas aquela porta é bem misteriosa quando você vai zerando sem saber, né? Esse jogo me deu muita dor de cabeça, cara. Eu amei jogar e descobrir tudo, foi muito delicioso mesmo. Você fica rodando o mapa atrás de dica com NPC e os NPC não falam as coisas... Falam em mistério, né? Mas é pra cá, vamos lá. Aqui tem a habilidade de quebrar isso aí... Até voar tem que saber lá, tem que ter o jetpack. Você faz assim, né? Esse jetpackzinho vai de buço. Tem que ter a habilidade de bater pra baixo. Tem que ter o jubileu. Olha lá, jubileu. Abrir uma ponte de pedra e salvamos. Aí deixa ninguém vivo. É tipo uma catedral secreta do jogo. Isso aqui só abre agora, exatamente agora. E nunca em nenhum outro lugar, em nenhuma outra oportunidade você vai ter de ver isso aqui. Quando eu tava zerando da primeira vez, essa porta foi fechada o tempo todinho. E eu doido pra descobrir o que era. Agora sabe, só vamos lá. E final do jogo. Tem que segurar o jubileu pra ele não acabar matando alguém na cutscene. Maldito seja você, Igor. Eu rogo uma praga para toda sua liagem. Eu estava tão perto. Não importa agora, é tarde demais. Mesmo que me impeça, você não pode impedir. Oxe, como assim, cara? Mesmo que eu lhe impeça, eu não posso impedir. Basta, Roberto, você já causou dano suficiente. Renda-se. Nunca vou me render. Deixa a puleta aqui, otário. Vai só chamar a caveira, velho. Mas ninguém começou o jogo que o jubileu já matou a caveira. Também vou acabar com a caveira aí pra pôr. Se for muita já é um problema, né? Yeah. Ô jubileu, me abandonaste, jubileu! Nem precisa mais de dinheiro, né? Mas eu quero deixar aí. Dando sopa, né? Aqui está ele, guardas a apontar! Os caras finheiros foi amado. Ah, são bestas, né? Ou é o K-47? Quando é em pixel art, tá meio difícil de ver. Esta é sua última chance, Robert. Renda-se agora. Vocês não são nada. Não são nada para mim, vermes insolentes. Nada! É uma besta, realmente. Esse deve ser o último deles. Obrigado, senhor Igor, por limpar esta terra dessa escória. O que é aquilo ali? Oh yeah, faltava um itemzinho aí ainda. Necronomicon! A gente tem um livro dos mortos agora. Seria este o livro vil de Robert? Esse é o que ele usou em Urzon para convocar estes horrores. Meu senhor, acho que você deve voltar lá com o livro para desfazer o que ele fez. É isso, tá vendo? O final agora vai mudar. A gente tem o livro, né? Aí agora a gente vai matar aquele demônio lá. E, né, vamos ver no que vai dar. Sem spoiler. Mas antes de mais nada, tá faltando outra coisa aqui ainda. Deixa eu mostrar pra vocês um negocinho rapidão. Ixi, tá faltando o corote, que eu sei um aí. Tá faltando uma arma ainda. Aí, ó. O segredo que tava faltando era o Necronomicon, né?
Mas ainda falta uma arma. E onde buraco do mapa o cara acha essa arma que já rodou em tudo, né? Vem aqui. Tá muito bem escondido. Olha lá, aquela cena muito feia, grotescamente linda. Tá bem aqui, olha lá. Esta parede canalha. Segredo é a cripta oculta. Bota oculta nisso, bicho. No fiofó de cajazeira do mapa, né? Ó, vem depois de ter zerado. E tem inimigo novo, lá. Caveira. Dá pra dar até duas porradas, né, com essa magia. Você dá a porrada com a massa e o foguinho vai um pouquinho pra trás ali. Eu imagino que ele pega. Olha lá, dá mesmo. O dobro de dano. Aquilo ali em cima tá me incomodando muito, cara. Aquele Maxim O embaixo quebrado, velho. Tem que avisar os desenvolvedores, né, cara. Se você não dizer, ninguém vai dizer não. Os caras lá, os caras... Você tava pagando pros caras quebrar seu jogo, velho? Faça isso não, velho. Você que ganhou pra traduzir o negócio, traduza direitinho. Jogue o jogo, que eu imagino que quem traduziu não jogou não, né? Porque, pô... Não vira essa rua só pra dizer, conserta isso aí, seu bocó. Não sei como é que funciona não, mas... Alguém tem que ajeitar essa porra aí. Nem que seja eu. Este cara Léo. Só vamos. Aquele erro está me incomodando bastante. Chega ao ponto que você nem vai pegar todos os status pra poder não ver aquilo, cara. Tipo, né? Não, se eu não tivesse pegado a última mana, não tinha visto esse erro, não. Mas precisa topar todo, então só vamos. Ainda tem cão? Não é possível que ainda tenha chefe. No final do jogo, rapaz, só está começando. É o começo do fim. Olha só, mais um diabo. Esse é feio, hein? A cabeça de um padre profano numa minhoca, num... Soltado alguma magia aqui. Essa aqui também, só não solta o jubileu porque não tem mana. Um cão pra lixo. Yeah! Sobrou a cabeça só, velho. Mal banido. Ilusão de experiência. Tamo no Machimou, meu velho. Maxime, ó. E oh yeah! Pegamos aí a massa lendária. Obtenha a arma final. Tá vendo? Era conquista rara. Ninguém sabe onde é que tá guardado isso aqui, não. Porque também puderam, né? Artefato sagrado. Vamos ler a descrição dessa cor linda, velho. Vamos ver a descrição de nossa massa sagrada. Um artefato sagrado imbuído com o poder da justiça destruidora de demônios, ó. Tudo, falta mais nada. Falta comprar um colotezinho só pra gente prosseguir a jornada pra último chefe, ó. Assim bonita, pau. Só que subir aí. Tome, essa bicha é linda, cara. Pena que você pega no final do jogo já, né? Precisar, é claro, mas... Deixa eu dizer que tem como zerar sem, que eu lá sabe onde era isso. Eu queria caçar com ela depois de ter zerado ainda. Tem como zerar sem, porque o cara vai caçar isso aí, meu velho. Vamos lá para... Só aquele pontinho vermelho que enche muito o saco. Deixa eu passo o jogo todo desse jeito, velho. Cidadela de Uruzum. Vamos salvar bem aqui, cavalheiros. Temos tudo. Eu vou só com 4 corotas, que eu sou doido, hein. Doido não, eu sou preguiçoso. Nem a pau que eu volto lá pra poder encher o corota aí. Isso aí mesmo. Vai precisar. E eu vou fazer o seguinte, cavaleiros, eu vou atrás do corota, mas eu vou encerrar o vídeo aqui. Porque tem uma dungeon completa. Ainda tem um calabouço todinho pra fazer, né? Não, é, não vai ser igual antes, assim que a gente entrar aí já vai mudar. Aí eu vou lá atrás do corota e eu venho aqui salvar. E a gente começa o próximo vídeo aí dentro mesmo. Vamos lá. Obrigado por virem até aqui, me desculpem a vergonha alheia, esse foi o Puleragem do Mendigo. Eu digo...